Boa noite a todos. Sejam bem-vindos ao Santuário Nossa Senhora das Graças. Intenções da Santa Missa. Em ação de graças. Aniversário Maria Eduarda Acólita. Pedindo graças a Nossa Senhora das Graças para a família Souza Ferreira. Pedindo graças para Iago Ferreira de Souza Bertoldo. Falecidos. Sétimo dia, Esterzinha Inácia da Silva, José Aparecido Marques, falecido Silvia de Melo e Jaci de Souza. Vamos dar início à Santa Missa cantando. Volta, meu povo, ao teu Senhor e exultará. Esperança de salvação.
coração e confessa seu pecado. Ele é justo e compassivo. Cantarás purificado os louvores do Deus vivo. Volta, meu povo, ao teu Senhor e exultará teu coração. Ele será teu condutor, tua esperança de salvação, tua esperança de salvação. Boa noite para todos. Boa noite. Irmãos e irmãs, sejam todos bem-vindos a esta Santa Missa. Hoje celebramos, nesta terça-feira santa, depósito de Nossa Senhora das Dores, momento em que nesta cerimônia simbolizada na noite da procura, em que Nossa Senhora procurou desesperadamente seu filho, que já estava prestes a ser condenado, queremos hoje colocar a intenção de todo o povo de Deus, de todas as famílias de Bambuí, por todas as nossas famílias, pelos doentes, pelos idosos, pelos fracos, por todos aqueles que passam por dificuldades, para que Nossa Senhora possa, neste momento, olhar para todos, trazendo força, paz e proteção. Estamos celebrando também o sétimo dia de Esther Inácia da Silva, José Aparecida Marques, sétimo dia de falecimento, para que Deus os acolha na eternidade, dando a eles paz e também conforto para toda a família. E rezamos também pelos falecidos Silvia de Melo e Jaci de Souza. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça generosa de Deus, que é nosso Pai, o amor misericordioso de nosso Senhor Jesus Cristo, pela luz e força do Espírito Santo, estejam sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Sempre procurando estabelecer a confiança em nosso Deus, vamos pedir a Ele perdão pelas faltas, pelos erros, pelas incompreensões de cada dia, para que o Senhor tenha piedade de todos nós. Senhor, que nos mandastes perdoar mutuamente, antes de nos aproximarmos do vosso altar. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que na cruz destes o perdão dos pecadores, Cristo, tende piedade de nós. Nossa Igreja, o Ministério da Reconciliação. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós,
perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, vamos alcançar vosso perdão. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Nações marinhas, ouvi-me, povos distantes, prestai atenção. O Senhor chamou-me antes de eu nascer, desde o ventre de minha mãe. Ele tinha na mente o meu nome. Fez de minha palavra uma espada afiada. Protegeu-me à sombra de sua mão e fez de mim uma flecha aguçada, escondida em sua aljava. E disse-me: Tu és o meu servo Israel, em quem serei glorificado. E eu disse: Trabalhei em vão, gastei minhas forças sem fruto, inutilmente. Entretanto, o Senhor me fará justiça, e o meu Deus me dará recompensa. E agora, disse meu Senhor, Ele que me preparou desde o nascimento para ser seu servo, que eu recupere Jacó para ele, e faça Israel unir-se a ele. Aos olhos do Senhor, esta é a minha glória. Disse ele: Não basta seres meu servo para restaurar as tribos de Jacó e reconduzir os remanescentes de Israel. Eu te farei luz das nações, para que minha salvação chegue até os confins da terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Minha boca anunciará vossa justiça. Minha boca anunciará vossa justiça. Eu procuro meu refúgio em vós, Senhor. Que eu não seja envergonhado para sempre, porque sois justo. Defendei-me e libertai-me. Escutai a minha voz, vinde salvar-me. Minha boca anunciará vossa justiça. Sede uma rocha protetora para mim, um abrigo bem seguro que me salve. Porque sois a minha força e meu amparo, o meu refúgio, proteção e segurança. Libertai-me, ó Deus, das mãos do ímpio. Minha boca anunciará a vossa justiça. Porque sois, ó Senhor Deus, minha esperança. Em vós confio desde a minha juventude. Sois meu apoio desde antes que eu nascesse, desde o seio maternal o meu amparo. Minha boca anunciará a vossa justiça. Minha boca anunciará todos os dias vossa justiça e vossas graças incontáveis. Vós me ensinastes desde a primeira juventude e até hoje canto as vossas maravilhas. Minha boca anunciará vossa justiça. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, estando à mesa com seus discípulos, Jesus ficou profundamente comovido e testemunhou: em verdade vos digo,
um de vós me entregará. Desconcertados, os discípulos olhavam uns para os outros, pois não sabiam de quem Jesus estava falando. Um deles, a quem Jesus amava, estava recostado ao lado de Jesus. Simão Pedro fez-lhe um sinal, para que ele procurasse saber de quem Jesus estava falando. Então o discípulo, reclinando-se sobre o peito de Jesus, perguntou-lhe: Senhor, quem é? Jesus respondeu: É aquele a quem eu der o pedaço de pão passado no molho. Então Jesus molhou um pedaço de pão e deu a Judas, filho de Simão Iscariotes. Depois do pedaço de pão, Satanás entrou em Judas. Então Jesus lhe disse: O que tens a fazer, executa-o depressa. Nenhum dos presentes compreendeu porque Jesus lhe disse isso. Como Judas guardava a bolsa, alguns pensavam que Jesus lhe queria dizer: compra o que precisamos para a festa, ou que desse alguma coisa aos pobres. Depois de receber o pedaço de pão, Judas saiu imediatamente. Era noite. Depois que Judas saiu, disse Jesus: Agora foi glorificado o Filho do Homem, e Jesus foi glorificado nele. Se Deus foi glorificado nele, também Deus o glorificará em si mesmo, e o glorificará logo. Filhinhos, por pouco tempo estou ainda convosco. Vós me procurareis, e agora vos digo como eu disse também aos judeus: para onde eu vou, vós não podeis ir. Simão Pedro perguntou: Senhor, para onde vais? Jesus respondeu-lhe: Para onde eu vou, tu não me podes seguir agora, mas me seguirás mais tarde. Pedro disse: Senhor, por que não posso seguir-te agora? Eu darei a minha vida por ti. Respondeu Jesus: Darás a tua vida por mim? Em verdade te digo, o galo não cantará antes que me tenhas negado três vezes. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. Glória a vós, ó Cristo, Verbo de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Quero cumprimentar a todas as pessoas que nos acompanham através da Bangui News, as comunidades urbanas e rurais, a todas as pessoas que nos acompanham nesta Terça-feira Santa. Quero cumprimentar os ministros, acólitos, a equipe de liturgia, aos cantores. E quero cumprimentar também, de modo especial, as famílias do sétimo dia, a Esther e o José Aparecida. Queremos entregar a Esther nas mãos de Deus. Toda morte traz para nós um imenso sofrimento.
mas é da morte que ressurge uma vida nova. Por isso queremos que toda a família da Esther receba o conforto desta oração, o conforto da nossa igreja, para que ela possa descansar em paz na eternidade, após enfrentar as batalhas desta vida, cumprindo na terra verdadeiramente a sua missão. Queremos também cumprimentar a família de José Aparecida. O José, ele que durante tantos anos enfrentou os desafios da doença e após tantos anos de luta, o Senhor agora o chamou. O chamou para junto de si, para que ele descanse na paz que somente o Pai, nosso Senhor Jesus Cristo e o Espírito Santo pode proporcionar àqueles que são glorificados através da doença. Assim queremos desejar todo o conforto à família do José. Vocês recebam também o conforto, as condolências, a nossa oração, para que cheguem até as vossas famílias, as vossas casas, e recebam a graça e a paz do Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, contemplamos hoje Nossa Senhora das Dores, esta mãe que encontrou seu filho Jesus Cristo, um coração complacente de dor, que o procurou em profundo desespero. Aonde está meu filho? Como que uma mãe desesperada sofre pela ausência de um filho? Maria Santíssima procura seu filho Jesus Cristo. E esta procura incansável, dia e noite, no sofrimento, mostra-nos também o desespero de tantas mães que estão no mundo e que já não conseguem mais encontrar seus filhos, porque muitos deles já se perderam para o campo do mal, para o domínio das drogas, para o domínio dos caminhos errados, os caminhos incertos da existência. Nossa Senhora, ela procura desesperadamente Jesus Cristo, que já estava prestes a ser crucificado pelas injustiças e pelo pecado do mundo. Caríssimos irmãos e irmãs, é o momento de olharmos para Nossa Senhora das Dores e compreender que nela nós sentimos o sofrimento do mundo. Compreender que uma mãe que olha pela humanidade, ela traz conforto aos corações, principalmente nesses momentos tão difíceis que estamos passando. É Nossa Senhora das Dores, que jamais deixa sozinho aquele que confia na poderosa força de uma mãe que, diante de Deus, sempre olha, pede e intercede pela humanidade que sofre. É nesses dias de tribulações, é nesses dias de sofrimento que Nossa Senhora caminha e sofre conosco, porque ela nunca nos deixa sós, porque ela também nos ama. Ela também olha por uma humanidade tão sofrida, abatida, isolada,
pelos males, por esta doença que tem ceifado tantas vidas. É olhando para Nossa Senhora das Dores, na sua aflição, na sua procura noite e dia por Jesus Cristo, que Nossa Senhora também hoje quer ir ao encontro de cada um de vós, que estáis confinados em vossas casas, muitos confinados ao relento, porque nem sequer tem onde morar. Caríssimos irmãos, Nossa Senhora hoje quer ir ao encontro de você, para que você redobre a sua fé, para que você retome a sua confiança, para que você procure o brilho do amor de Deus, a força de uma misericórdia tão profunda e tão extrema, que é dada por seu Filho Jesus Cristo. Nossa Senhora é aquela que nunca foi e nunca será indiferente aos problemas humanos, mas sempre será capaz de nos oferecer o bálsamo da sua graça, do seu amor e também de uma mãe que sempre olha por todos nós. Caríssimos irmãos e irmãs, a liturgia de hoje, nesta profunda reflexão, o profeta Isaías nos diz, caríssimos irmãos e irmãs, o Senhor chamou-me antes do nascimento. Antes que tu nascesses no ventre de tua mãe, eu já havia te escolhido. Eu já te conhecia pelo teu nome. Eu já te chamava para o anúncio da palavra de Deus. Isaías também nos diz que o servo de Israel é aquele que cumpre a vontade do Senhor, é aquele que se coloca à disposição, aquele que se coloca a serviço, porque um coração insensato é aquele que não escuta a palavra de Deus, aquele que é indiferente, aquele que não sabe prescrutar os sinais de Deus em sua vida. Hoje, Isaías aponta-nos o caminho do próprio Deus como uma flecha que, atirada, ela tem uma finalidade, ela tem um trajeto a ser cumprido, que são as promessas de Deus que se concretizam na vida de todo ser humano que vem a este mundo. Caríssimos irmãos e irmãs, eu te farei luz das nações, para que minha salvação chegue até os confins da terra. São as palavras de Isaías, aqui anunciando a vontade do Senhor em meio às nossas vidas. Caríssimos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje nos conta a traição que Judas realizou. Ao sair daquele lugar, ao sair do cenáculo, Jesus disse a ele: Judas, faça o que precisa ser feito. Quando Judas saiu daquele recinto, Jesus disse: eis que agora o Filho do Homem foi glorificado. Judas traiu Jesus por 30 moedas de prata. Quanto vale a vida humana? Hoje, quantos irmãos não reconhecem o valor ou a dignidade da vida humana? Acham tantas vezes que o dinheiro é que é importante,
que o dinheiro é que é válido, que o poder, a glória é que é válida. Hoje, Jesus nos ensina que a força do amor, a força do perdão, o acolhimento, a força do encontro, a riqueza que nós carregamos é a valorização da vida, a valorização da nossa família, a valorização das pessoas que nós amamos. Foi por isso que Nossa Senhora correu desesperadamente até seu filho, porque ela amava verdadeiramente Jesus Cristo e se preocupava com ele. Judas não. Judas não se importou de entregar Jesus Cristo por 30 moedas de prata, entregando-o aos sumos sacerdotes, aos mestres da lei, aos fariseus, aos escribas, aos saduceus, por 30 moedas de prata. Quantas vezes também em nossos pensamentos, em nossos corações, nós traímos a confiança de Jesus. Quando recaímos nas misérias existenciais dos nossos pecados, dos nossos crimes, dos nossos orgulhos, das nossas soberbas, das nossas buscas de riquezas e poderes, que muitas vezes não significam nada a não ser coisas efêmeras. Hoje Nossa Senhora aponta-nos o caminho certo, que é esta procura incessante de Jesus Cristo todos os dias das nossas vidas, porque só Ele é o caminho, é a verdade e é a vida. Caríssimos irmãos, além da traição de Judas, Nosso Senhor também aqui nos narra a negação de Pedro. Pedro negou Jesus 3 vezes. Nenhum de nós podemos neste mundo apontar o nosso dedo para Pedro, porque diante de Jesus ele se refez. Ele confiou na misericórdia do Senhor e tornou-se um intrépido pregador do Evangelho, uma das colunas da igreja. São Pedro tornou-se um baluarte de fé e de confiança em Jesus Cristo, mesmo ele tendo caído, como todos nós também, muitas vezes, negamos a Jesus Cristo. Negamos Jesus Cristo porque muitas vezes buscamos as ideologias do mundo. Confiamos nos poderes do mundo. Confiamos nas palavras de muitos neste mundo, sem confiar nas palavras de Jesus Cristo. Muitos negam o Senhor. Muitos não afirmam o teu santo nome. Quantos ainda não acreditam nele? Quantos ainda não escutam a sua palavra? Quantos ainda não procuram conversão, porque acham que as suas vidas são dominadas pelos poderes humanos? Hoje é o momento de reflexão, de você olhar para o interior do seu coração e procurar mudança, procurar viver de um modo certo, de um modo correto, sempre olhando para as palavras do Senhor, que mexe com o nosso coração, que provoca em nós uma mudança. Não é amanhã, é hoje que temos que confiar nas palavras do Senhor, que procurar conversão, procurando nos tornarmos pessoas melhores, comprometidas com o Evangelho e sempre olhando, como Nossa Senhora fez, para os ensinamentos de seu filho. Caríssimos irmãos, contemplemos hoje
Nossa Senhora das Dores. Esta mãe que sempre olha por nós. Ela é um caminho de luz. Uma mãe que passou por inúmeros sofrimentos, como também agora a humanidade passa. Diante de tantas mortes, diante de tantos problemas sociais, de tantas aflições, de tantos desempregos, Nossa Senhora das Dores nos ensina que devemos permanecer firmes, perseverantes, convictos com as palavras de Jesus e sempre procurando dizer sim ao projeto de Deus, porque temos certeza que todas essas dificuldades serão superadas. Caríssimos irmãos e irmãs, que Nossa Senhora das Dores, hoje, mediante tanto sofrimento, nos ensine, nos inspire a olharmos para os sofrimentos de Jesus e procurar estabelecer nele verdadeiramente a nossa fé, estabelecer nele a superação, reconhecer nele o verdadeiro Senhor de nossas vidas e saber que é confiando em Jesus Cristo que seremos vencedores, que passaremos por provações e tribulações, enfrentaremos pedras e espinhos, mas seremos mais que vitoriosos, como Nossa Senhora um dia tornou-se vitoriosa diante de seu Filho Jesus Cristo. Tenhamos fé, tenhamos coragem, não desanimemos e procuremos sempre obedecer, multiplicar as nossas energias, redobrar as nossas orações, porque temos certeza que quem confia em Jesus Cristo sempre haverá de vencer, agora e sempre. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Ó Maria concebida sem pecado original, quero amar-vos toda vida com ternura filial. Vosso olhar a nós volvei, vossos filhos protegei. Ó Maria, ó Maria, vossos filhos protegei, vossos filhos protegei. Elevemos a Deus neste momento as preces de nossa Assembleia. Nós vamos rezar: santificai-nos, Senhor, em vosso amor. Todos. Santificai-nos, Senhor, em vosso amor. Vós que sois a luz dos povos, uni os cristãos na mesma fé e no mesmo amor, nós vos pedimos. Santificai-nos, Senhor, em vosso amor. Vós que sois o defensor dos fracos, guardai vossos fiéis dos perigos e adversidade, nós vos pedimos. Santificai-nos, Senhor, em vosso amor. Vós que morrestes por amor, fortalecei os que buscam defender a vida ameaçada do povo, nós vos pedimos. Santificai-nos, Senhor, em vosso amor.
Vós que sois nosso mestre, ensinai-nos o respeito à liberdade religiosa e firmai-nos na fidelidade ao Evangelho, nós vos pedimos. Santificai-nos, Senhor, em vosso amor. Deus de bondade, acolhei em vossa misericórdia, pela intercessão de Nossa Senhora das Dores, todas as nossas súplicas e necessidades, por Cristo nosso Senhor. Amém. Façamos o nosso ofertório e cantemos. Aceita, Senhor, com prazer o que vimos te oferecer. O que vimos te oferecer. Que te ouça o Eterno em sua aflição, proteja o nome do Deus da nação. Do seu santuário te mande um auxílio e desde Sião te seja um arrimo. Aceita, Senhor, com prazer o que vimos te oferecer. O que vimos te oferecer. Se tudo que estás a lhe oferecer, recebe-lhe agora com todo prazer. Atende aos desejos do teu coração, conceda teus sonhos realização. Aceita, Senhor, com prazer o que vimos te oferecer. O que vimos te oferecer. Possamos assim cantar tua vitória, alçar o seu nome, bandeiras de glória. Agora eu sei, o Eterno liberta, e o seu consagrado, quem salva essa destra. Aceita, Senhor, com prazer, o que vimos te oferecer. O que vimos te oferecer. Orai, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Considerai, ó Deus, com bondade as oferendas da vossa família, se podemos agora participar dos vossos dons sagrados. Fazei-nos chegar também à sua plenitude. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações para o alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Já se aproximam os dias de sua paixão salvadora e de sua gloriosa ressurreição. Dias em que celebramos com fervor a vitória sobre o antigo inimigo,
e entramos no mistério da nossa redenção. Enquanto a multidão dos anjos e dos santos se alegra eternamente na vossa presença, em humilde adoração, nós nos associamos aos seus louvores, cantando a uma só voz. O Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é santo. O Senhor é nosso Deus, o Senhor é nosso Pai, é seu reino de amor, se estenda sobre a terra. O Senhor é santo, o Senhor é santo, o Senhor é santo. Bendito que vem em nome do Senhor. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim,
Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino, do meu caminho. Cuida de mim. Eis o mistério. E bebemos deste cálice. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Enquanto esperamos vossa vida. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Aristeu, e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, de modo especial Esther Inácia da Silva, José Aparecida Marques, sétimo dia de falecimento, para que o Senhor os acolha na eternidade, dando-lhes o poder da vida, o poder da ressurreição. Também por Silvia de Melo, Jaci de Souza, nossas intenções particulares e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, sob o título de Nossa Senhora das Dores, sob o título de Nossa Senhora das Graças, a Virgem da Medalha Milagrosa, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, também São Vicente de Paulo, Santa Teresinha do Menino Jesus, São Francisco de Assis, São Rafael, Santo Expedito, Nossa Senhora Aparecida, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Rezemos com todo amor e confiança a oração que nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira todo o pecado deste mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e eu serei salvo. Que o corpo e sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Tu és a luz, Senhor, do meu andar, Senhor, do meu lutar, Senhor, força do meu sofrer. Em tuas mãos, Senhor, quero viver, meu coração. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento.
Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Nutridos pelos dons que nos salvam, imploramos, ó Deus, vossa misericórdia, para que o mesmo sacramento que nos alimenta na terra nos faça participar da vida eterna. Amém. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Teremos uma reflexão com a Valéria. Queridos irmãos e irmãs em Cristo, ontem nós contemplamos a dor de nosso Senhor Jesus Cristo, carregando sua cruz. Hoje nós contemplamos a dor de nossa mãezinha, procurando seu filho Jesus Cristo. Ela já sabia que no projeto salvífico de Jesus, de Deus nosso Pai, estava o sacrifício de seu filho. Contemplemos a face de Nossa Senhora. É a face da dor. É a face do desespero. É a face de uma mãe amantíssima que gerou no seu ventre Jesus, que amamentou nos seus seios o filho amado, como toda mãe ama seu filho. Mas Nossa Senhora sabia que seu filho não era desse mundo. Ela, como serva fiel de Deus, ela confiava no projeto de Deus. Mas isto não tira dela a humanidade de sentir a dor que ela sentiu ao procurar seu filho, que ela bem sabia que já estava jurado de morte, ao perseguir seu filho pelas ruas da cidade, sabendo que ele estava sendo julgado, e só encontrou seu filho no momento que ele já estava caminhando para o Calvário, carregando sua cruz, ferido, ensanguentado, humilhado, desprezado. Nossa Senhora chora. Com certeza chora, como choram as mães de hoje que também perdem seus filhos, como o Padre Antônio tão bem falou, as mães que perdem seus filhos para o mundo da droga, para o mundo cruel, que a gente sabe que a gente está vivendo esse mundo. Nossa Senhora que vê seu filho sendo pregado na cruz. Nossa Senhora que vê seu filho dar seu último suspiro. Nossa Senhora que recebe no seu colo o seu filho sem vida. Nossa Senhora que deposita seu filho no sepulcro. Mas ela que foi o primeiro sacrário de Jesus Cristo não se derrotou. Ela poderia ter se deprimido, ter chorado, ter desorientado, mas não. Ela, serva fiel de Deus, cofundadora da Igreja de Cristo, porque Nossa Senhora, a partir daquele momento, ela teve como missão unir os discípulos. Os discípulos que se perderam, que desorientaram, porque eles não entendiam o que Jesus dizia, que tão pouco tempo estaria com eles. Mas ela sabia o seu papel. Ela sabia que ela tinha a missão de ajudar a fundar a Igreja de Cristo.
E assim ela o fez. Tanto que mais de 2 milênios depois, nós estamos aqui na nossa igreja, passando por todas as dificuldades que nós estamos passando. Mas estamos passando orando. Orando em casa, aqueles que têm oportunidade, pouquíssimos, vão à sua igreja, com os nossos sacerdotes maravilhosos, nos passando mensagens de otimismo, mensagem de amor, mensagem de um Jesus cada vez mais vivo. E nós aqui contemplando Nossa Senhora. Nossa Senhora que hoje é das dores, mas que nunca deixa de ser Nossa Senhora das Graças, que nunca deixa de jogar sobre nós seu manto, quando nós, nos nossos momentos de desespero, pedimos: Nossa Senhora, lança sobre nós o seu véu, protege-nos, abençoa-nos, fortaleça-nos. Então que nós sigamos sempre na nossa vida levando esse amor mariano que nós temos. E quem não tem esse amor de mãe que nós temos, não sabe o que está perdendo. Então, para homenagear essa mãe maravilhosa que nós temos, que sofre, mas que não é derrotada, rezemos uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Depois deste momento de reflexão para Valéria, nós queremos então confiar a vida de cada um de nós à Nossa Senhora. E neste momento quero chamar a família do sétimo dia, do José e também da Esther, para que venham aqui à frente. Apenas a representação das famílias, para cantarmos Imaculado Coração de Maria. Vou estender a nossa mão. Imaculado Coração de Maria, Imaculado Coração de Maria, sede luz e guia, sede luz e guia, sede luz e guia dos filhos teus, sede luz e guia, sede luz e guia, sede luz e guia dos filhos teus. Ao chegar minha última hora, ao chegar minha última hora, vem sem demora, vem sem demora, vem sem demora, levar-me aos céus. Vem sem demora, vem sem demora, vem sem demora, levar-me aos céus.
Dai-lhe, Senhor, o descanso e a luz eterna. Entre os esplendores da luz perpétua, descansa em paz. Amém. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Que a Esther e o José Aparecido descansem na luz perpétua da eternidade. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Que desça sobre todos vós e permaneça hoje e para sempre. Amém. Amém. Uma boa noite para todos, de modo especial para aqueles que nos acompanharam através da Bambu News, da internet e também do Facebook. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre esteja louvado, Senhor. Deus de amor e de ternura.